Olá, meus amores, e esse bordado é para lá de especial. Eu demorei 3 meses para bordar todo esse vestido. E se você quer encomenda desse vestido, me siga lá no Instagram, manda um direct para mim que eu faço para você, tá bom? Ou no telefone aqui na descrição desse vídeo. Esse bordado rococó muito especial com linhas da Anchor, maravilhoso. Você vai amar. Esse rococó fiz com meada inteira e a folhinha com linha perlé. Eu vou mostrar todas as linhas aqui para você. Foi um bordado muito especial para ficar super diferente. Esse vestido está à venda, então já me procura aí e se torne única e exclusiva. Um beijo no coração de vocês e até mais. Rosa, nós vamos utilizar essas cores. Eu acho que vai ficar lindo, deslumbrante, meus amores. Um pouquinho do croqui costas, né? A princípio, eu ia colocar esses losango, né? Só que eu achei melhor não colocar somente as cores, vão ficar bem bonitas. Vai ficar uma estampa linda 3D. Olha, meus amores, que linda que vai ficar a minha estampa com essas linhas ancho, mouliné e perlé. Vai ficar linda. E o retalho, ó, nós vamos utilizar para fazer esse corselet maravilhoso. Olha, depois você vai retocando o seu desenho, tá? Aqui apagou porque eu passei. E eu vou ter que esticar menos, assim, repuxar menos para não ficar repuxado aqui. Mas eu gostei bastante do resultado. Achei que essa estampa ficou divina, vai ficar tudo de bom. A Ancho cor 188, esse verde piscina, a perlé, né? A cor 378. A cor de meada, Ancho Mouliné 276, que é uma pérola. A 0009. A coral 0011. Esse é azul Serenity 140. Vai ficar lindo, hein? Maravilhoso, nós vamos criar nossa própria estampa 3D. Então, meus amores, vamos bordar esse aqui, ó. Tô usando uma agulha de mão, tá? As linhas eu vou deixar todas as numerações no box de informação. Então, vamos lá. É essa agulha, essa aqui. A número 2, tá? E aí, ela é mais grossinha, pronta pro ponto rococó, essa. E eu vou utilizar uma mais fininha pras folhinhas, pra não machucar o tecido. Aí, a número 1, pras folhinhas, porque até pode ser pro rococó, a número 1 é melhor. Então, nós vamos utilizar a perlé, né? Eu vou deixar o número do verde pra vocês. Vocês cortam tanto do tamanho de um braço. Esse tecido tem elastano, então é ideal que ele fique esticadinho, né? Você pode pôr no bastidor de mão ou aqui mesmo. Então, eu vou mostrar pra vocês, né? Eu abri o vestido aqui pra ficar mais fácil a lateral dele, pra tá colocando aqui. Então, eu fiz um nozinho e venho por baixo. Aqui o risco tá meio apagado. Acho que esse risco aqui tá até melhor pra ensinar pra vocês, né? Ó, vou ensinar esse risco aqui que tá melhor. Eu vou sair na ponta da folhinha, tá? Então, bem na ponta. E aí, eu vou dividir essa folhinha como se fosse dividir em 3 partes. Então, eu pego um terço e saio aqui do lado. Aí, eu venho aqui pra baixo, ó. Deixa eu ver se dá pra pôr o zoom. Eu venho aqui, um pouquinho pra baixo do lado de cá do risco. E saio lá em cima. Venho no mesmo rumo do lado de cá. No mesmo rumo que eu fiz pra lá. E subo. Esse é o ponto folha. Aí, eu ando 0,1 milímetro pra baixo, 1 milímetro. E saio lá em cima. Quando você for sair lá em cima, é bom sair bem pertinho, tá? Aí eu ando um pouquinho mais para baixo. E ando um pouquinho mais para baixo. E vou fazendo. Esse aqui é o ponto folha. Saiu da agulha. Aí, quando você chegar, que a folhinha às vezes eu desenho um pouco tortinha, né? Você chegar aqui, finalizou, mas ainda tem folha aqui. Aí a gente sobe, pega lá,
Só que a gente não volta até o final, ó. Vem até a metade e sobe novamente. Por quê? Pra parte de baixo, é sempre às vezes menor do que a de cima. E tem que encaixar certinho. Então, aí uma põe tudo, outra põe até a metade. E eu sempre saio em cima do risco. Ó, agora esse já vem até embaixo. E aí você vai formando o desenho, ó. Esse vem até a metade. Esse eu ponho até embaixo. E aí, formou a folhinha. Olha que bacana que ficou. Tá? Aí, eu venho aqui, ó. Por isso que não importa das folhinhas ser torta, né? É bonitinho esse diferencial, né? Essa aqui, ela tá mais compridinha. Eu sempre ando aqui onde vai formar os rococós, porque aí vai ficar escondidinho o que eu andei, tá? Eu nunca passo direto, porque senão fica o fio solto atrás. Então, aí nós vamos fazer essa compridinha agora. E é isso aí, meus amores. É o ponto folha normal, tá? É só você fazer o ponto folha com um fio só da perlê. Aí nós vamos... Eu vou fazendo agora todas as folhinhas e mostro o outro galinho. Agora nós vamos pegar a linha anjo, a verdinha, tá? Vou deixar o número aí pra vocês, que eu raquei o plastiquinho dela aqui. E nós vamos fazer agora as partes mais... pra destacar, né? Pra dar uma luz na folhinha. Então também vou dar um nozinho na ponta. Vou subir aqui, ó. Já sai no meio da folhinha. Porque são três. Aí eu venho aqui no final e já saio aqui de lado, ó. É, a gente vai dar luz, né? Luz pra folhinha, tá ok? Vem aqui, onde quer que eu saia. E agora eu vou dar luz a essa outra folhinha aqui. No final da folhinha. E é só você fazer em todas as folhinhas. Bom, na hora de passar pro outro lado, eu vou fazendo aqui por dentro. A gente não deixa a linha solta, não. Por quê? No lugar dessas bolinhas, vai fazer o rococó. Então, não vai ter problema. Né? Bom. Aí, eu vou fazendo os pontinhos de luz na folhinha. Vem aqui, ó. Passa aqui pra não ficar solto. Porque senão, fica a linha solta, a pessoa for vestir o vestido, fica muito ruim. E nós vamos fazer um raminho também. Com essa cor beijinha aqui, da perlê. É o fiozinho perlê esse, tá? Pra fazer, ó, a gente vem aqui por dentro também. Vai, e vai sair lá no finalzinho do risquinho do galho. Saiu lá, a gente vai fazer o ponto haste, ó. A gente anda 1 milímetro e sai no meio. 0,5. Sempre o lado que eu saí é o lado que eu vou sair até embaixo, ó. Anda 0,5. Ele fica assim. Esse é o ponto haste, tá ok? Aí, eu venho aqui em cima, ó, saio ali com a minha agulha. E vou fazer o ponto margarida, com um fiozinho só. Deixo a voltinha ali da linha. Ando aqui, tipo fosse 0,3, né? Aí, você não puxa muito, porque senão fica fechado. O bordado, ele é delicado, ele não pode, você não pode repuxar aí. Vou sair aqui de lado. Vou fazer mais outra margaridinha aqui. E volto aqui prendendo o pontinho. Esse é o pontinho margarida. A gente faz um galho pra lá e outro pra cá. São dois galinhos. Aí depois a gente faz o nó francês. E por último, o rococó. Aí a quantidade vai depender da quantidade do tamanho do teu vestido aí, né? Importante ter bastante estampa pra não ficar muito espaço vago. Olha que bonitinho. A gente vai fazer um aqui e eu vou voltar com o nó francês pra vocês. Então, vou pegar o azul. Pega um braço aberto, tá? Vou colocar a meada toda na agulha. Dou um nozinho na ponta. E nós vamos fazer aqui os nozinhos francês. Esse eu nem desenhei onde vai ser, porque você pode pôr um pouco mais afastado, né? Ó, eu vou dar duas voltas. Aliás, três voltas. E quando eu for colocar lá, o importante é você puxar esse aqui, pro nó não sair bambo. Esse nó francês em roupa, ó, você fica segurando. Se ele não ficar certinho, logo ele sai. Aí são três assim juntinhos, ó. Três voltas também. Posicionei, puxo o fio. Às vezes, ó, e segura até o final, pra ficar bem bonitinho. Então, vou dar uma, duas, três voltas na agulha. Entro do lado da onde eu saí e puxo. Aí, eu venho aqui por dentro, pra não ficar solto, ó. Vou fazer aqui também. Três voltas na agulha, ó. Entro do lado. Porque se você entrar no mesmo buraquinho, o buraco fica grande e não vai dar certo. Já saio aqui. E já vou sair aonde eu quero o terceiro. Viu como isso é simples?
agora eu venho aqui, ó, pra não ficar linha solta. Vou passando aqui, ó, no meu, onde vai ser o rococó. E venho pelo outro lado. Aí eu dou 3 voltas, posiciono. Aí você pode ver onde fica melhor. O legal do bordado à mão livre é que nenhum vai ficar igualzinho o outro, né? A gente procura fazer mais ou menos do mesmo tamanho, seguir uma sequência. E aí eu posso vir aqui, ó, e arrematar aqui. Eu arremato passando o mesmo buraquinho 2 vezes. E dou um nozinho e posso cortar. Isso aqui a gente vai tampar agora com ponto rococó. Então, ponto rococó, a gente vai pôr a meada inteira na agulha. E as cores, eu vou deixar tudo certinho que eu tô utilizando. Eu vou ensinar um rococó pra vocês, os outros são iguais, tá? Então eu coloco, posso pegar agora a agulha maior, porque o rococó fica mais bonita, a agulha maior, a número 2, a mais larga. Passo dentro, vou fazer um nozinho. Nós vamos fazer aqui, você sai bem aqui no meio, um pouquinho pro lado, porque a gente vai começar, ó. Aí eu vou aqui 0,5 pra frente e saio ali aonde que tava a minha linha. E vou dar 8 voltas. Então, eu tô trabalhando com a meada inteira. 8 voltas, eu seguro e puxo. Gente, tem que segurar, tá? Pra ficar bonitinho. Vou sair ali de novo. E eu venho, posiciono e saio lá a agulha. E vou dar mais 8 voltas. Esse 8 voltas é, ó, eu puxo, vou puxando e vou segurando aqui, ó. Eu não solto, não. Aí, ó, vou ajeitando pra ficar bonitinho, tá? Isso aqui depois ele vai tampar esse azul, viu? Vou sair aqui, ó, no meio do que eu fiz. E agora eu vou aumentar os pontos. Então, agora vão ser 12 pontos. Aí, aqui, eu vou andar a metade. Não tava na metade do outro? Eu andei a metade pra cá. Então, eu vou fazer aqui 12. 12 voltas. Também seguro e vou puxando. Vou ajeitando. Tá? Vou puxar esse azul aqui pra não mostrar, ó. Colocar ele mais pra lá. A minha agulha agora, ela vai sair aqui, ó. Na metade desse que eu fiz. Sempre eu volto na metade do que eu fiz, tá? E eu ando um tanto que é o tamanho dele. Aí aqui, eu vou de novo, vou sair no meio aqui sem querer. Aí o que eu faço agora? Mais 12 voltas. Eu vou fazer de 12 até eu chegar na volta toda da rosa. Fico aqui onde terminou e já saio ali no meio. Tá? Olha como fica bonitinho. Ando um tanto que eu vejo que vai dar os 12 pontos. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 novamente. Pronto. Falta mais um pra fechar. Então, eu saio ali. E aí, eu vou andar um aqui que ele vai fechar, ó. O ciclo. Andei. Vou sair aqui no meio. Agora, eu vou começar outro ciclo maior. Em vez de ser de 12, então 8, pra 12 a gente andou 4, né? Só que agora a gente vai andar 8, vou fazer de 20 esse. Então, ó. Ele fica fofinho, com a agulha mais grossa, né? Saio ali no meio dele e vou andar mais 20. Então, eu ando aqui um tanto que eu sei que vai dar. A minha, ó. Não, eu fiz errado. A agulha não sai daqui. Ó, eu só ponho pra ela passar pra lá, mas ela fica aqui. Então eu vou andar mais 20. Com o braço bem aberto dá, viu, gente? De mim. Pra não ficar dispersando. Vou sair aqui novamente, ó. Na metade. E vou andar um tanto. E vou fazer mais 20. Saiu a agulha, mas não faz mal. E agora só vai faltar mais um. Aí o que que acontece? Meu bordado ele nunca é igual. Porque se eu achar que tem que ficar maior, aqui ó, mais umas voltas, eu vou fazer maior, eu faço umas menor. Então eu procuro seguir o risco. Tá? Ó, igual esse aqui, ainda vai faltar mais linha. E eu procuro seguir, gente, o risco. Eu não sigo, por exemplo, isso. Na próxima eu já vejo quanto eu quero fazer pra dar certo, o tamanho do risco. Então vai ficar diferente. Um vai ficar maior, pode mudar os pontos. Se você vê que tá acabando a linha, você quer fazer um maior, você faz um maior aproveitado. Tá combinado? Aí você segue o tamanho da bolinha que você fez, que você pretende fazer. Ó, olha aqui o que eu fiz. Pegou o tecido. Puxou um fio do tecido aqui, esse aqui eu vou ter que desmanchar. Ó. E
aí você vai fazendo, ó, aqui tem outro e aqui tem outro, até completar tudo certinho, depois você arremata e pode arrematar por trás. Vou mostrar pra vocês uns prontos. Ó, tá vendo? Os meus nunca ficam iguais, né? Então, depende muito do espaço que você tem aí.